Todos preparados para a batalha? Eu sou a Tristana, a garota que vai carregar vocês para a vitória. Desde pequena, sonho em me tornar uma campeã, lutar ao lado dos meus amigos para proteger minha cidade e meu povo. Finalmente, realizei meu sonho. Me juntei à League of Legends para acabar com os nossos inimigos. E aí, vamos lá? O plano é o seguinte: vamos atacar à distância, preparar, apontar, fogo! Oh, deixei você estouradinho!